Digam e aí, apaixonados ou desesperados por literatura, vídeo de hoje é sobre o humanismo em Portugal. Chega aí! Beleza, moçada, vamos ao humanismo em Portugal. Bom, para começar, o humanismo é um período de transição, tá certo? Um período de passagem entre a Idade Média e o Renascimento, ou seja, entre um pensamento teocêntrico para um pensamento antropocêntrico, né? De um pensamento em que Deus é o centro de todas as coisas, inclusive o único produtor de conhecimento, tá? Para o antropocentrismo, em que o homem é o centro das coisas, inclusive é ele que pode também produzir conhecimento e descobrir as coisas, tá? Então, nessa passagem entre Idade Média e Renascimento, você tem esse período que nós chamamos de humanismo. Por quê? Porque vai direcionar o homem a um pensamento mais voltado para o antropocentrismo, para o ser humano como centro e protagonista do universo. Beleza? Fechou? E na Europa, tá certo? Nomes que são importantes difusores das ideias e da arte humanista são o Dante Alighieri, famoso escritor, né, de A Divina Comédia, né, ele vai percorrer, né, o inferno, o purgatório e o céu, e também um grande humanista muito influente na literatura portuguesa, que é o Francesco Petrarca. O Francesco Petrarca é nada mais nada menos do que o criador do soneto. É, exatamente, essa forma fixa que se estuda um monte em vestibular, aí cai um monte no Enem, que é aquela forma que tem dois quartetos e dois tercetos. Depois também tem o soneto shakespeariano, mas nem vou falar sobre isso porque ele não aparece para nós aqui. O sonetão que cai pra gente aí é esse famosaço do Petrarca, de divisão em dois quartetos, ou seja, duas estrofes com quatro versos e duas estrofes com três versos. Ah, José, mas eu queria fazer um soneto meio diferentão, assim, tipo, fazer um quarteto, um terceto, um quarteto, um terceto, não rola? Não rola. Não, mas se fosse, tipo, dois tercetos e depois dois... Não, não. Soneto é uma forma fixa e tem que ser obedecida essa sequência. Dois quartetos e dois tercetos. E quem inventou isso foi Francesco Petrarca, grande nome do humanismo florentino, do humanismo, né, europeu e italiano. Beleza? Bom, em Portugal, essa influência do humanismo vai chegar a partir do século XV, aí você tem um nome importante a ser lembrado, é o nome de Fernão Lopes. Fernão Lopes é o introdutor do humanismo em Portugal, tá legal? E aí é importante você lembrar de duas datas da vida, da biografia do Fernão Lopes. A primeira é 1418. Em 1418, o Fernão Lopes, ele foi nomeado guarda-mor da Torre do Tombo. Tá? O que, que é guarda-mor? É o principal responsável, o maior responsável pela Torre do... E o que é a Torre do Tombo? A Torre do Tombo era a biblioteca oficial, a biblioteca do reino português. Então ele foi nomeado uma espécie de bibliotecário. Só que o Fernão Lopes, né, quando ele começa a organizar essa biblioteca da Torre do Tombo, ele vê que muitas lacunas havia em relação à história de Portugal, né? Muitos reis nem tinham uma biografia e tudo mais. E ele começa a escrever essas lacunas, pesquisar e começa, né, a completar essas ausências na história do reino português. Aí a galera vai lá, né, o rei, o cara lá manda chuva e, pô, cara, quem que escreveu tudo isso aqui? Ele falou, ah, fui eu. Pô, cara, isso é muito bom, hein, cara. Continua fazendo aí. Precisamos manter isso, disse o rei. E vai nomeá-lo em 1436, olha que importante, né, essa data, cronista mor de Portugal. Então, ele de bibliotecário, vamos dizer assim, ele virou o grande historiador de Portugal. Ele foi oficializado naquilo que ele já estava fazendo, né? Foi por direito aquilo que já fazia de fato, beleza? E daí ele vai escrever as histórias dos reis de Portugal, as crônicas dos reis de Portugal, tá? O que que isso tem de humanismo, Joãozinho? Tem de humanismo o fato de que ele pesquisava
contava rigorosamente, né, as histórias. Não era muita fantasia, invenção, era uma pesquisa rigorosa. Olha a ciência do humanismo aparecendo aí. Outra importante característica humanista, foco nos nobres. Ele vai contar as histórias dos reis, tá? O rei Dom Pedro, o rei Dom Afonso, o rei Dom João. Mas ele também tem um foco nos pobres. Olha o humanismo aí valorizando não só, né, os reis, mas também valorizando o povo. Tem até uma cena lá da crônica do rei Dom Fernando, né? Que dá pra dar um Googlezinho ali e ver, né, esses trechinhos, em que o Dom Fernando havia pego a esposa de um nobre, e daí vai o povo e os nobres vão pra frente do castelo, falando: rei, não faz mais isso. Nenhum homem vai dormir sossegado se o rei puder chegar lá à noite e pegar a esposa de quem lhe aprouver. Né? E os populares falam com o rei: nós amamos você, rei, nós não queremos que você seja deposto. Então, foco no nobre, no rei, mas também foco no pobre, no povo. Isso também é uma característica humanista em Fernão Lopes, tá? E daí tem uma crônica que eu tenho que citar para vocês, que é a crônica de Dom Pedro I. Essa é importantaça, e é a história de Portugal à vera, né? Acontece o seguinte: o Dom Pedro I, né, filho de Dom Afonso, ele foi meio que obrigado a casar-se com uma princesa de Castela, né? Pra aquele negócio dos reinos ficarem tudo de boa, não sei o quê. Só que ele acaba se apaixonando por uma aia, né, uma acompanhante dessa princesa espanhola com quem ele, de Castela, que ele acaba se casando. Essa moça se chamava Dona Inês de Castro. E daí o que acontece, né? Ele vai ter filhos com ela, vai ter com Dona Inês de Castro, vai ter um caso com ela, tá certo? E daí a dona, acho que é Sancha, alguma coisa assim, que é a mulher oficial lá do Dom Pedro, acabou morrendo. E os nobres têm medo que Dom Pedro acabe se casando com essa mulher, né? E filhos bastardos acabem tendo direito ao trono e Portugal entra em atrito com o rei de Castela. O que eles vão fazer, cara? Mancomunados com o rei Dom Afonso, eles vão lá e matam a Dona Inês de Castro. Né? O Dom Pedro estava viajando, quando ele voltou, descobre, ele fica descompensado, não sei o que, parece meio louco até. E de repente o pai dele morre em seguida, e daí os nobres: putz, e agora? Dom Pedro tá meio mal, tá meio louco. Né? Quando vão conversar com ele, tá todo tranquilo, todo suave: não, tô bem, tô equilibrado, tá tudo certo, posso assumir o trono, beleza? E casar-se, vai se casar com quem? Com quem vocês disserem que seja a pessoa ideal para o reino? Ele assume o trono, cara, e quando ele assume o trono, velho, não é que, o que ele faz, cara? Ele manda os soldados dele: ah, venho aqui, fecha as portas do palácio aqui, eu vou trazer pra vocês a minha rainha. E daí quem que é trazido, cara? Os restos mortais, o esqueleto da Dona Inês de Castro. E ele fala assim: coroem ela, coloquem ela do trono ao meu lado. E daí depois que ela é coroada morta, né, cara, ele fala assim: ó, venho aqui agora e prestem reverência, se ajoelhem, vocês nobres que mataram ela. Dá um beijinho na mão dela, cheia de velho. E daí diz que ele manda matar aqueles que conspiraram contra o seu amor. Ah, oh, cara! Essa história depois o Camões vai reaproveitar lá nos Lusíadas, tá? Mas é uma história calcada na realidade de um rei, né? Rei Dom Pedro I de Portugal. Não é o nosso rei Dom Pedro aqui primeiro do Brasil, que é 1822. Aqui nós estamos lá nos 1300, 1200 da vida. Beleza? Fechou? Então, Fernão Lopes, para encerrar o nosso vídeo, né, você tem uma outra forma literária do humanismo em Portugal, que é a poesia palaciana. Tá? Então você tem as histórias, as crônicas de Fernão Lopes, que introduz o humanismo em Portugal, e você tem a poesia palaciana. O que é a poesia palaciana? A poesia palaciana é uma mudança em relação ao trovadorismo, que nós temos um vídeo no canal aí, né, nessa playlist de literatura portuguesa sobre. Então, o que a poesia palaciana vai ter de diferente em relação ao trovadorismo, as cantigas de amor, descarne, mal dizer? Bom, primeira característica, uma autonomia, uma dupla autonomia, autonomia em relação à música. Lá no trovadorismo, período anterior, os poemas eram sempre cantados, musicados, aos sons de alaúdes e tudo mais para os trovadores. Então, poesia e música estavam sempre colados um no outro. Tanto que a poesia do trovadorismo sempre se chama o quê? Cantiga. Porque era sempre cantada. Cantiga de amor, cantiga de escárnio, cantiga de mal dizer. Agora aqui, no
humanismo, na poesia palaciana, você tem uma separação entre música e poesia. A poesia começa a existir sem música, ou seja, simplesmente escrita, muito próximo da nossa poesia moderna. E uma outra separação também é a separação do galaico português. Lá no trovadorismo, era uma língua que misturava a nossa língua portuguesa de hoje e o galaico, né? Lá da Galícia, tá? Galegos e tal. E o que vai acontecer aqui? Você tem uma autonomia da língua portuguesa. A língua portuguesa começa a se parecer mais com o português moderno que nós falamos hoje em dia, que eu tô falando aqui pra você nesse vídeo, beleza? Então, característica da poesia palaciana. Outra característica da poesia palaciana é que o texto é mais elaborado. Como ele não vai ter mais o apoio da música, a palavra tem que ser mais trabalhada, trocadilhos, né? Assonâncias, que é repetição de vogal, aliteração, que é repetição de consoante. Então, o texto começa a ser mais elaborado. E uma outra coisa é que a mulher, lá no trovadorismo, nas cantigas de amor, que era distante, aquela mulher que sempre sofria por ela, agora se torna mais próxima. Ela não é só uma senhora distante, às vezes ela é meu bem, né? Ela está mais próxima, beleza? E ainda, para fechar, a poesia palaciana faz uso das redondilhas. É a métrica que era usada no trovadorismo, isso não muda, né? As redondilhas maiores e redondilhas menores. Redondilha maior, 7 sílabas poéticas, e redondilha menor, de 5 sílabas poéticas. Para encerrar o nosso vídeo, né, vamos ler um poema, né, da poesia palaciana. Bonitinho aqui, né? Minha colinha aqui, livrinho de poesia palaciana. Olá, senhora, partem tão tristes meus olhos por vós, meu bem. Olha, ele está chamando de senhora, né? Mas também está chamando meu bem. Então, mulher mais próxima, meu bem, minha querida, vem cá, meu benzinho, minha crush. Que nunca tão tristes vistes outros nenhums por ninguém. Então, meus olhos nunca foram tão tristes como por você. Mas você está aqui do meu lado, você é meu bem. Tão tristes, tão saudosos, tão doentes da partida, tão cansados, tão chorosos, da morte mais desejosos, 100 mil vezes que da vida, partem tão tristes os tristes, tão fora de esperar bem, que nunca tão tristes vistes outros nenhum por ninguém. Ah, João Ruiz de Castelo Branco. Ah, João, esses João são bons. E esse poema está no Cancioneiro Geral, organizado por Garcia Rezende. Né? Então, é o cancioneiro que vai trazer todas as poesias palacianas de Portugal. Garcia Rezende também era um poeta e organiza esse cancioneiro, onde está essa poesia chamada Poesia Palaciana. Tem ainda mais um aspecto do humanismo em Portugal, que é a literatura e o teatro de Gil Vicente. Mas esse precisa de um vídeo só para ele, beleza? Espero que você tenha curtido aí o vídeo, cara. Dá o teu like aí, faz o de sempre, ajuda a gente a crescer. Falou, digo tchau!